Então, muito boa tarde a todos. Estamos no terceiro dia do workshop, do quarto dia, o tempo passa rápido, né? Do workshop de linguística textual, agora com a mesa 7, que vocês já devem ter visto aí na programação. A mesa é intitulada Impolidez e Violência. Eu vou coordenar, né? Eu sou a professora Maria Elias Soares. Eu creio que muitos dos participantes me conhecem. Sou professora aqui do programa Pós-Graduação em Linguística, desde a sua criação, e participo do grupo Protexto. Sou uma participante um tanto faltosa, né? Porque eu não tenho tido tempo de participar das reuniões, mas acompanho. Com o maior carinho, todos os eventos do Protexto, participo com o carinho que o grupo merece, né? A partir da sua coordenadora, minha ex-orientanda muito querida, e muitos dos ex-orientandos, ex-alunos aí presentes. E hoje nós teremos, né, nesta mesa, a participação das professoras, a doutora Isabel Fuseta Gil, da Universidade de Coimbra e do Celga, e o TEC, a professora Ana Lúcia Tino, a doutora Ana Lúcia Tinoco Cabral, da PUC São Paulo, o professor doutor Luiz Antônio da Silva, da USP. Estes são os palestrantes, né? E teremos como debatedores, inicialmente, a Jéssica Oliveira Fernandes, que é doutoranda da UFC, orientanda da Mônica, a professora Adriana Regina Dantas Martins, também doutoranda da UFC e minha orientanda, e Rafael Jean Parintins Lima, da UFRN e Felps, né? Nós teremos, você já vem acompanhando, né? Já conhece, já sabe o tempo que cada um tem de participar, e vamos começar, né, com a professora Isabel Fuseta Gil, que eu já mencionei, de quem eu vou ler o currículo, né? Então, a nossa primeira palestrante tem doutorado em linguística, na área de análise linguística do discurso, pela Universidade Católica Portuguesa, tendo obtido o grau de mestre em linguística, na área de lexicologia, lexicografia e terminologia, na Universidade Nova de Lisboa. É professora auxiliar convidada na Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra, e membro integrado do Celga e o TEC. Ao longo de sua carreira, tem lecionado nas áreas de linguística, ensino-aprendizagem do PLM e PLNM-PLE, português língua estrangeira, português língua materna e português língua não materna. Lecionou no Instituto Politécnico de Leiria e na Universidade Católica Portuguesa. Atualmente, as suas áreas de interesse focam-se na análise linguística do discurso e linguística do texto, na pragmática linguística, na argumentação e retórica, tendo publicado vários artigos científicos nas referidas áreas. Dedica-se ainda ao ensino-aprendizagem do português língua estrangeira e português língua não materna. Então, essa é a nossa palestrante dos próximos 20 minutos, e passo exatamente a palavra à professora, né, para as suas considerações, a sua palestra. Muito obrigada, professora. É um prazer tê-la aqui. Muito obrigada, eu sinto-me muito honrada com o convite e muito contente por estar com todos e com todas, e enfim, no meio de tanto desgosto e tanto sofrimento que nos tem trazido a pandemia, uma das poucas coisas que nós pudemos aproveitar foi o aproveitamento das tecnologias para falar e conhecer gente que está tão longe e que de outro modo não conheceria. Eu conheço alguns nomes, mas certamente não teria oportunidade de ir ao Brasil, para conversar, para ouvir toda a gente e por aí fora. Por isso, muito obrigada. Então, eu vou começar. Nesta comunicação, eu vou focar-me sobre ainda, enfim, que não tão aprofundadamente como gostaria,
sobre os jogos de estratégias e de influências desenvolvidas no discurso político. E ao falar de discurso político, eu refiro-me não apenas ao discurso político em sentido estrito, que tem como um dos seus subgéneros o discurso parlamentar, mas também o discurso que extravasa para os meios de comunicação mais diversos, incluindo hoje em dia o digital. É para mim de particular interesse o discurso marcado por traços de polemicidade ou policinemas, para no dizer de Ker Bratter e Kioni. Vou analisar alguns textos publicados na imprensa escrita em Portugal, bem como as transcrições, alguns excertos de transcrições oficiais de debates ocorridos na Assembleia da República Portuguesa a propósito de várias propostas de alteração da chamada da lei IVG. IVG, interrupção voluntária da gravidez. Estas propostas foram muito polémicas e tão polémicas que o Parlamento acabou por decidir realizar não uma, mas duas consultas referendárias em 1998 e algo, desculpem, e mais tarde em 2007, o que até hoje é algo inédito na cena política portuguesa. Tendo alguns movimentos políticos sugerido que o resultado do primeiro referendo não teria sido vinculativo, dado o elevado grau de abstencionismo, decidiu a Assembleia da República aprovar novo referendo e, curiosamente, com a mesma pergunta. Eu digo curiosamente porque a própria formulação da pergunta deu origem a grandes debates. Eu vou começar por evocar as teorizações de Charrodot e Plantin. Charrodot, partindo da noção de um processo de socialização da linguagem, através da linguagem, sugere que o sujeito falante recorre a três tipos de memória a fim de construir o sentido e comunicar os seus objetivos. Em primeiro lugar, uma memória dos discursos, sendo que estes constituem repositórios de conhecimentos e crenças do mundo, representam comunidades discursivas. Em segundo lugar, uma memória das situações de comunicação, que são normalizadoras das interações verbais, permitindo aos sujeitos reconhecer aquilo de que se fala e estabelecer contratos de comunicação, de modo que um discurso, ora será reconhecido como um debate, ora como uma conversa, uma entrevista, etc. E ainda, uma memória dos signos, através do qual o sujeito apreende o modo de dizer, constituindo-se comunidades de um savoir-dire. O princípio de influência, determinante da finalidade, que ele chama visé, e a orientação do ato comunicativo, destaca-se pela forma como regula a interação entre locutor a locutário. A finalidade corresponde à atitude enunciativa, subjacente ao efeito visado, pelo que na realidade devemos falar de um ato de co-enunciação. Atente-se que cada situação comunicativa poderá convocar mais do que uma finalidade. O que acontece é que de entre elas uma será dominante. O conhecimento da finalidade por parte dos co-enunciadores, a própria identidade dos co-enunciadores e o propósito da toca verbal definem então o contrato de comunicação, sem o conhecimento do qual a intercompreensão não seria possível. No âmbito deste contrato de comunicação, a argumentação será uma prática social na qual o locutor se adapta à situação de comunicação, gozando simultaneamente de margem de manobra para melhor escolher as estratégias que melhor servem o seu propósito. Do ponto de vista argumentativo, trata-se de propor um conjunto de pontos de vista a um alocutário, problematizando, posicionando-se e apresentando provas. Deste modo, este problematizar de que ele fala será um fazer saber que deve levar o alocutário a questionar as causas ou consequências de um facto e ainda ao direito de o locutor se dirigir ao alocutário. Quanto a Plantin, apresenta-nos um esquema que envolve um proponente e um oponente,
sendo que o primeiro propõe um tema e uma questão desencadeadora do debate. Retomando as suas palavras, estas são as, vou traduzir, as condições pragmáticas de disputabilidade de uma dada proposição. Posicionar-se é também uma atividade cognitiva que, segundo Plantin, corresponde a entrar discursivamente no mundo da causalidade, eventualmente entrando no domínio das causas profundas ou no domínio da previsão, consoante os esquemas de raciocínio escolhidos. Finalmente, provar consiste em fazer crer, validando a elucidação, de modo que... eu penso que não pus este slide, peço desculpa, não. De modo que todo o sujeito argumentativo escolhe argumentos que sirvam ou que funcionem como garante do raciocínio. Através desta atividade, sempre tentando validar o seu raciocínio, dá a ver, ao mesmo tempo, o seu posicionamento relativamente a sistemas de valores que circulam na sociedade ao qual ele pertence. Ora, do contrato de comunicação, fazem parte o eu e o tu, envolvidos na interação verbal, na escolha do tema, na assimetria, muitas vezes não há assimetria, a assimetria dos lugares que ocupam, a finalidade que justifica a atividade verbal, o propósito que determina o tema, o objeto do discurso e as circunstâncias materiais em que se desenrola a troca verbal. Definido e reconhecido o contrato de comunicação, que desta forma contribui para a construção do sentido, são os objetivos ilocutórios claramente ligados a um jogo de influências que subjazem às estratégias de argumentação. Tais estratégias dependem da legitimação do locutor que convoca e legitima a sua palavra numa autoridade institucional, como especialista ou como detentor de poder de decisão, por exemplo, que é o caso que vamos ver no corpus, ou ainda como autoridade meramente pessoal, esta ancorada na sua capacidade de convencer ou de persuadir. Não raro, o locutor se vê forçado a justificar o seu discurso e, como se sabe, a atividade discursiva prevê o contradiscurso, contendo em si a imagem que o locutor faz do alocutário e também aquela que imagina que o alocutário tem de si. E é graças a este reconhecimento da alteridade, tributário da intersubjetividade de Benveniste e do deologismo de Bakhtin, que se legitima a existência de um eu. Ao locutor compete projetar ainda um ethos de credibilidade e de capacidade para captar o alocutário, ou destinatário, conferindo ao discurso uma dimensão polémica, questionando valores, ou mesmo o ethos do adversário, ou, pelo contrário, adotando uma estratégia que apela à doxa e às emoções, ao pathos. Peço desculpa, eu voltarei depois a esta questão do alocutário e do destinatário, mas direi que nesta atividade há uma ampla polidestinação, isto é, há, além do alocutário, um grupo de actantes a quem se dirige o discurso e que são também eles, e que são os visados pelos efeitos, sobretudo os efeitos perlocutórios, não só elocutórios. Tendo em conta que a polémica implica necessariamente o dissenso, será expectável que cada oponente tente desacreditar ou desvalorizar o discurso do outro. Ora bem, é também a mise-en-scène discursiva a questão fundamental a analisar no que a atividade argumentativa concerne. A relação eu-tu, a regulação das trocas verbais e ainda os saberes partilhados são dimensões básicas na eficácia deste contrato comunicacional, quer ele seja de ordem monologal, quer seja de ordem interlocutiva.
O poder da palavra revela-se no jogo de influências e de efeitos visados que leva o locutor a construir discursivamente representações mentais, posicionamentos ideológicos e actantes envolvidos numa dada situação comunicativa. Trata-se, pois, de analisar o discurso à luz de uma problemática de influência, isto lembrando novamente Charrodô. Articulando-se ao logos e ao ethos, alguns autores têm vindo a dedicar-se ao estudo do pathos no âmbito do discurso de cariz persuasivo. Como se sabe, durante muito tempo o pathos foi considerado algo que deveria ser posto de lado no âmbito da argumentação, porque algo manipulativo. Hoje em dia, alguns autores, como Plantin ou Michely, e outros, têm-se dedicado ao estudo do pathos. O próprio Plantin diz que um discurso sem emoções é um discurso patológico, alexitímico. As emoções são potencialmente geradoras do dissenso e do conflito. E no quadro de um debate marcado pelo agonismo, reveste-se particular interesse analisar o modo como as emoções se constroem no discurso e pelo discurso. Outros autores, como Amosi, abordam o estudo do pathos sob o prisma da sua imbricação no ethos. As emoções construídas no discurso refletem-se no ethos do locutor. E é também nesse sentido que Plantin fala da estrutura patémica do ethos. O pathos participa da construção da imagem de si, do eu, e, conversamente, da imagem do outro. Apoiamos-nos, portanto, nas propostas da Amosi, que já referimos, também de Marianne Dury, e adotamos o conceito de patemização proposto por Charrodô. Perdão. Os discursos em torno de uma campanha referendária constituem, inegavelmente, momentos de um processo argumentativo que, quer na sua dimensão elocutória, quer na sua dimensão perlocutória, visam fazer mais do que um fazer querer. Assim, o discurso referendário é um discurso de persuasão que convoca argumentos, emoções ou referencia estados de coisas tendentes a emocionar. Este discurso emocionado ou percorrido por emoções assenta em mecanismos argumentativos que o configuram como uma espécie de interações agónicas. Organizando-se em torno de dois polos antagónicos, e agora refiro-me em concreto àquilo que se passou em Portugal, que genericamente se vão dar a conhecer como o sim e o não. O sim será todo o grupo de actantes que apoiam a alteração à lei, portanto, dois grupos antagónicos, o sim e o não. Verifica-se que nos discursos de cada facção fica plasmada a voz do respectivo oponente, a ser ouvida como reveladora de um ethos negativo, informado por valor, crenças e atitudes condenáveis. Os argumentos e emoções convocados por cada um estão, pois, nos discursos ou no discurso do outro. A própria jurisprudência portuguesa, estipulando a necessidade de uma pergunta posta a referendo, diz que a mesma deve ser binária, bipolar e dilemática e define os contornos da polémica em torno de dois grandes eixos. Está, portanto, até por isto, criado o conjunto de circunstâncias para que se forme uma polémica, pela dicotomização e polarização. A presença de um destinatário, o terceiro de Plantin, faz parte deste contrato de comunicação na minha perspectiva. É que é em função do cidadão eleitor que os discursos se configuram e se marcam por vincada heterogeneidade composicional. Note-se que os debates no hemiciclo passam num outro circuito que atinge o grande público. Desde logo, os meios de comunicação social, para além do circuito online, ao qual acede certamente um número mais restrito de destinatários, mas também
por exemplo, todos aqueles que assistem aos debates nas galerias do próprio Parlamento. Numa situação de campanha pré-referendária, tais discursos assumem particular relevância, pois incitam à ação, à intervenção social. É preciso não esquecer que, em última análise, é o cidadão que vai tomar a decisão. Na verdade, não são os deputados, os deputados não se tentam convencer uns aos outros, mas sim a este grande grupo de destinatários. Tendo em conta a própria mediatização que teve na imprensa este debate, construiu-se um espaço público onde o tema se tornou de interesse público, foi discutido numa arena em resultado das operações de focalização e de espetacularização. A operação de focalização redunda num processo de amplificação, destacando um tema a debater ou uma informação, no caso da imprensa. O discurso impõe uma representação do mundo, tematiza-o na base do princípio de intencionalidade e formata-se um espaço de confronto, de discurso polarizado. Por outro lado, estratégias como a narrativa ao serviço da persuasão, e eu falo da narrativa inclusivamente em espaço parlamentar, cada vez tem surgido mais, mas que surgiu muito nessa altura. Dizia eu, essas estratégias, como a narrativa, aproximam emotiva e cognitivamente o alocutário, ou o terceiro, no esquema proposto por Plantin, das situações e dos intervenientes que nela se retratam. Assim, a espetacularização da mulher vítima do abortamento, especialmente do abortamento clandestino, torna-a presente, real, junto dos destinatários. Isto porque estas estratégias, como estas estratégias narrativas agora em concreto, de um lado, do lado do sim, puseram, tematizaram e construíram a referenciação da mulher sempre como vítima. Já, por outro lado, do lado da outra facção, foi também referenciada a mulher, também como vítima, mas sobretudo como mãe, e surgiu a referenciação do bebê. Além disso, voltando a esse esquema projetado, eu adaptei precisamente porque o que aconteceu é que a questão básica que suscitou o referendo, aquela questão que tinha a forma da pergunta referendária, deu origem a muitas outras questões, e foram essas muitas outras questões que foram debatidas quer no Parlamento, quer nos meios de comunicação. Portanto, questões como o que é a vida, quando é que começa a vida, o que é um feto, o que é um embrião, o que são células, enfim, foi um mundo de perguntas que ocuparam durante bastante tempo o espaço de debate. Por outro lado, o conjunto de destinatários, eu falo adotando a terminologia de Fonseca, Joaquim Fonseca, de polidestinação, ou, se quisermos, voltando um pouco à retórica clássica, enfim, invocando aquela noção de auditório, aparecem então, não, aquele grupo de locutores que se esperava, não é, os deputados, mas locutor 1, locutor 2 e até o locutor N. Isto porque vêm para a comunicação social locutores que retomam os discursos da Assembleia da República, que lhes respondem, que se identificam com eles, ou que pelo contrário não se identificam e que os contraditam. E nesse aspecto acho muito interessante
A definição da documentação dada por Dury, Marianne Dury, que ela diz que é um modo de construção, diz que a argumentação é um modo de construção dos discursos que procura torná-los mais resistentes à contestação. Então, a persuasão releva de facto do perlocutório e, como eu disse há pouco, em sede parlamentar, ninguém tenta convencer ninguém que está lá dentro, isto é, entre deputados. A estratégia de espetacularização assume particular relevo no seio da polémica, visto que em causa está um jogo de influência e de orientação do alocutário ou do destinatário num espaço político ou social em que os cidadãos, incluindo os políticos que mediatizam o seu discurso, apresentando-se como meros actantes, são agentes de mudança. E aqui temos aquela questão de um ator que pode apresentar-se como um actante em diversas situações. Portanto, ora surge como político, ora surge, ou pelo menos tenta assumir esse papel, como um simples cidadão para melhor se aproximar do público-alvo. Esta gestão verbal do conflito dá lugar àquilo que a Amossi qualifica como uma coexistência no dissenso, enquanto Marc Angenot se refere à política como um diálogo de surdos ou uma retórica antilógica. O distanciamento ideológico presente no discurso polémico arrasta consigo uma carga emotiva em que a indignação, a cólera, surgem como resposta ao facto de não haver comunhão de racionalidade. O discurso é assim, desta forma, bipolarizado e plasma diferenças de opiniões profundas, peço desculpa. Aliás, eu diria mais, estes discursos geram a necessidade de sentir, ou obrigação moral de sentir indignação, cólera, tristeza, compaixão, e, portanto, o locutor assume, por várias vias, formas de construir as emoções através do discurso. E é também por isso que Micheli, por exemplo, diz que o discurso, que as emoções são elas próprias argumentos, elas próprias se tornam argumentáveis. Portanto, esta polémica não se esgota no contexto desta campanha referendária, numa resposta sim ou não. O lexema referendo, pelo seu semantismo, aponta para as estratégias discursivo-argumentativas conducentes a um agir por parte dos destinatários deste debate situado. Temos aqui a comunicação como uma atividade situada. A assunção de posicionamentos ideológicos e sociais não pode deixar de fomentar ciclos de discursos e contradiscursos, como eu dizia há pouco a propósito deste esquema. A capacidade de levar a cabo mudanças na sociedade passa pela construção de ETE, sujeitos a processos de deslegitimação, ou de autolegitimação e de descredibilização, dando lugar a espaços agónicos, dando lugar também a processos de patemização, discursos onde a palavra emocionada domina. A presença do alocutário na materialidade discursiva revela-se de forma explícita ou de forma implícita, conforme o estatuto do alocutário e o trabalho de figuração conforme Goffman fala na sua obra de 1973. Este trabalho de figuração é desenvolvido pelo locutor em função dos seus objetivos. Tal como o locutor constrói discursivamente a imagem do locutário, o ethos, ou a imagem que o locutor pretende dar de si, é construída em função da imagem do locutário. A fim de convencer ou seduzir o locutor projeta as representações que o tornarão mais credível junto do locutário. Sabe-se que a polémica visa a desqualificação ou mesmo diabolização do oponente e, portanto,
não basta ao locutor ou ao proponente a construção discursiva de uma imagem negativa do adversário. É preciso que haja a construção de um ethos discursivo positivo que cative os destinatários. Tal ethos torna-se ainda mais relevante num discurso polémico que emerge do confronto da dicotomia e bipolarização como um discurso de poder. A desvalorização do outro serve à promoção do ethos do locutor, mas vale dizer que desvalorizar ou demonizar o outro convida ao ataque ad hominem ou ad personam, e este por vezes pode redundar na desqualificação do próprio locutor, através do chamado efeito boomerang, quer dizer, o locutor acaba por prejudicar a sua própria imagem quando atinge com demasiada agressividade o seu oponente. Ou seja, estabelecer limites na desqualificação do outro promove o ethos do locutor na medida em que este se apresenta como alguém que não necessita de atacar o ethos do seu oponente, como eu disse, os tais argumentos ad hominem e ad personam acabam por prejudicar o ethos do locutor, portanto, não é necessário para sustentar a sua posição, ou pelo menos deve haver limites. A agressividade que encontramos em geral no discurso político leva a que este seja considerado como um género face threatening, ameaçador da face. Embora o discurso político parlamentar seja balizado por regras de cortesia, temos o chamado Regimento da Assembleia da República em Portugal, que estabelece uma série de regras quanto ao comportamento em plenário, desde a tomada de vez até, enfim, embora não o diga explicitamente, mas sabe-se que determinadas formas de tratamento devem ser evitadas, por exemplo, não deve haver interrupções, não deve haver diálogo, e nós veremos que a maior parte das críticas dos tais atos de impolidez que surgem no corpo surgem até nos apartes, curiosamente, mas não só. Portanto, dizia eu que, apesar dessas regras, por vezes os limites da agressividade e da descortesia são ultrapassados. Eu tenho, não sei, logo antes das referências bibliográficas, acabei por pôr uma imagem ora, aí está. Um caso que deu muito o que falar na imprensa portuguesa, até no jornal brasileiro Globo, foi um pouco por todo o mundo, que foi um ministro que fez uns corninhos, um gesto muito feio, com implicações muito feias, e que acabou por levar à sua demissão. Portanto, por aqui se vê que, de facto, nem tudo é aceite. Partindo da teoria de Levinson, Kerberato Erocchioni, introduzindo a noção de face flattering actos, os atos que são atos anti-ameaçadores de face, mas vai mais longe, tendo em conta o contexto em que se atualizam, quer os FTAs, os atos ameaçadores, quer os atos anti-ameaçadores, entendo que é necessário introduzir as categorias de hyperpolitesse. Eu vou servir-me aqui dos termos franceses, hyperpolitesse, non-politesse ou apolitesse, e ainda ampolitesse e polirudesse. Professora Isabel, sim, peço muitas desculpas, mas devo avisá-la de que faltam 5 minutos para então, o seu tempo. Então, desculpa, está muito bom, mas... Eu é que peço desculpa. Então, eu vou pedir então que passemos alguns exemplos em que encontramos a realização desses atos ameaçadores com vista à desqualificação do outro. Por exemplo, no exemplo número 1, nós temos aí sublinhado, o sublinhado é meu,
que é claramente uma estratégia que esse locutor adota para se para enaltecer o seu ethos, portanto, e diz ele que ser um cidadão que vive com emoção as coisas da vida, portanto, as coisas da vida é a referenciação do problema do aborto, entre outros, é algo que deve ser vivido com emoção. Mas, logo a seguir, no número 2, temos um daqueles casos muito interessantes em que, aparentemente, temos um caso de polidez por parte de uma das deputadas que diz: faço-lhe a justiça de considerar que, diz a outra deputada, não tem qualquer intenção hipócrita quando faz esta proposta. Muito pelo contrário, estou certa de que está convicta, que está a fazer o melhor pelas mulheres portuguesas. Portanto, temos aqui sarcasmo, na verdade é um daqueles casos que Herbert Oricioni diz em que há quase hiperpolidez, mas que acaba por resvalar para a impolidez. Porque, na verdade, o que aqui está enfim, uma espécie de um atestado de ignorância do adversário, de não saber, na verdade, o que é bom, o que é mau, de não distinguir o que é bom ou o que é mau. Mas, e além disso, enfim, esta posição, algo, como dizer, um tom quase maternalista de dizer, enfim, faço-lhe essa justiça. Acredito que não seja hipócrita. No exemplo 3, temos alguém que se defende, que defende ferozmente o seu próprio ethos. Não só, e este ethos é um ethos individual, mas é um ethos coletivo, porque esta deputada é a líder de bancada. E em causa está o que é ser sensibilidade social. Em troca, ela, com alguma agressividade, diz que faz um comentário metadiscursivo dizendo que o deputado apanhou um elétrico atrasado usando uma linguagem que mostra que não tem a menor noção do que é o sofrimento humano. Portanto, há que ensinar ao deputado o que é sensibilidade social e o que não é. E diz-lhe: vá, e temos aqui um ato diretivo impositivo, vá para os sítios onde as pessoas sofrem, onde eu estive e onde por acaso nunca o encontrei. Portanto, um ato diretivo, temos uma acusação e em torno, de volta ainda, o deputado visado afirma, defende-se, afirmando que a sua oponente não tem qualquer legitimidade curricular e paternal contra mim próprio. Portanto, ele acusou o toque daquele tom maternal que caracteriza o discurso desta deputada. E, de seguida, muito diretamente, de forma impolida, direta, destrói a utilidade da sua intervenção. Depois temos ainda no exemplo 5, muito rapidamente, peço desculpa, atos impositivos diretos, e cá estão aqueles atos que nós ouvimos nos apartes. Responda, não faça perguntas, responda, que é extremamente impolido. No exemplo 7, temos mesmo um insulto. Não for à seriedade questão, seria a anedota do ano, ao que o outro deputado responde: ridículo. Portanto, classificar uma proposta de alguém de outra bancada como anedota ou como ridículo é certamente insultuoso para quem se apresenta como político. Para finalizar muito rapidamente, eu peço desculpa, vou tentar não ultrapassar. Encontrei, verifiquei que em textos de imprensa, obviamente, há muito mais liberdade para insultar. E então, apareceu-me este texto
intitulado Contra Todos os Trogloditas. Ora, troglodita é de facto um insulto terrível, não é? Porque, enfim, é comparar alguém que no século XX, quase no diabo do século XXI, na altura, como o homem das cavernas. O que ele diz é que chama à facção do não os arautos mais trogloditas especializados no terrorismo verbal. Portanto, o discurso, e há um comentário metadiscursivo em que se referencia o contradiscurso deste locutor como terrorismo verbal. Além disso, acaba por acusar a direita, ele classifica como direita, hipócrita, reacionária, troglodita e ultramontana. Neste contexto, foram dos insultos talvez mais fortes que eu encontrei, não falando evidentemente na internet, foi chamar troglodita e ultramontano. Isto é, alguém que está muito para trás no tempo, muito atrasado, fora da civilização. Pronto, eu tenho muita pena, mas então vou ficar por aqui. Para não abusar da paciência e do tempo de ninguém. Professora, mais pena temos nós de não poder ouvi-la até o fim. Muito obrigada. Mas certamente teremos outras oportunidades, né, de vê-la, de conversar. Né? Espero que em breve. Espero que sim. Muito obrigada. Muito obrigada. Depois a senhora pode voltar aqui para responder as perguntas. E eu introduzo a segunda palestrante, né, que é a professora, a doutora Ana Lúcia Tinoco Cabral, que possui graduação em Língua e Literatura Portuguesas pela Pontifícia Universidade de São Paulo, tem mestrado em Língua Portuguesa pela Pontifícia Universidade de São Paulo também, e doutorado em Língua Portuguesa pela Pontifícia Universidade de São Paulo, 1980, 2000, 2005. Realizou estágios de pós-doutoramento na École des Hautes Études en Sciences Sociales, em Paris, França, e atualmente é professora colaboradora do mestrado profissional Prof. Letras da Universidade de São Paulo e pesquisadora colaboradora do IP da PUC São Paulo. Suas pesquisas inserem-se na área de linguística textual, em confluência com a linha teórica da semântica argumentativa e com os estudos da linguística da enunciação. A professora Ana Lúcia atua principalmente nos seguintes temas: linguagem argumentativa, interação verbal escrita, linguagem jurídica, polidez linguística e uso da linguagem em redes sociais. É membro da Rede Internacional de Pesquisa em Argumentação, Rede PAR, e do projeto Discurso Jurídico em Múltiplas Perspectivas, Investigações Internacionais, que é projeto externo em rede. É coordenadora do Grupo de Trabalho em Linguística de Texto e Análise da Conversação, da ANPOL, para o biênio 2018-2020. Então, professora, é um prazer enorme tê-la aqui no nosso workshop, né? E teremos o prazer de ouvi-la pelos próximos 30 minutos. Muito obrigada, professora Maria Elias. Eu vou, então, agora compartilhar a minha tela para iniciar. Opa, deu algum problema aqui, não é? Ok. Tela cheia. Compartilhar. Vocês estão vendo a minha tela? Sim, estamos vendo. Obrigada. Então, vou começar. Então, bom, antes de eu iniciar a minha fala, eu gostaria de agradecer a organização do 4º Workshop de Linguística Textual, nas pessoas das professoras Mônica Cavalcante e Marisa Brito, que nos convidaram para participar do evento e para essa mesa redonda. Eu aproveito também para parabenizar todos os membros do Protexto que se empenharam na organização
O estudo foi realizado com esmero e carinho, né? E eu me sinto muito honrada por fazer parte dessa mesa com a professora Isabel Gil, o professor Luiz Antônio Silva e a mediação da professora Maria Elia Soares. Também pela oportunidade de debater com a Adriana Martins, a Jéssica Fernandes e o Rafael Lima. E certamente trarão muitas contribuições para a nossa discussão em torno destes temas que tanto nos instigam, a polidez e a violência verbal. E agradeço também ao Rafael, que nos está dando segurança, né, quanto às questões técnicas e tecnológicas, e às intérpretes de Libra. E gostaria de dizer que eu me sinto muito bem acolhida neste lugar, e por isso eu sou muito agradecida. Eu me solidarizo com as famílias e com todos os que sofrem pelas perdas das vidas ceifadas nesta pandemia. E considero estes momentos de reflexão acadêmica um ato de resistência. Bom, a minha fala está organizada no seguinte plano. Eu vou fazer uma pequena contextualização, depois eu vou falar de redes sociais, de impolidez e de violência verbal, e vou mostrar duas interações que aconteceram nas redes sociais e minhas considerações finais. Bom, as questões ligadas à impolidez ou impolidez, né, apesar do seu caráter universal, têm um caráter cultural. São altamente dependentes do contexto. Assim está dito por todos os pesquisadores da área. É a questão do contexto que vai conduzir a minha reflexão aqui hoje. Locker e Watts tratam da impolidez do ponto de vista da construção das relações humanas. Para esses autores, os comportamentos que extrapolam as normas sociais são avaliados negativamente e podem ser considerados agressivos, insultuosos. Precisamos lembrar que as normas variam de acordo com os contextos. No mês passado, em um encontro na UFRN, eu chamei a atenção para um fato que me preocupa, que é a normalização da violência nos meios digitais. Os dispositivos digitais e as redes sociais possibilitaram uma maior visibilidade para as interações, para as pessoas, para as suas manifestações, para as polêmicas e também para a violência. Essa maior visibilidade tem consequências, eu penso. Num artigo da Folha, publicado no 18 de abril, Hélio Schwarzman escreveu sobre um fenômeno relativamente às mortes e ao sofrimento da Covid, a habituação, que, segundo ele, se caracteriza pela diminuição da intensidade com que respondemos a um estímulo à medida que ele se prolonga. Ele diz que a habituação normaliza aquilo que no plano moral não deveria ser normalizado. Tenho a impressão de que assim também acontece com a violência verbal nos ambientes digitais, mais especificamente as redes sociais. A professora Isabel mesmo mencionou, não estou falando da internet, quer dizer, ela sugeriu que seria até mais violento. Então, estamos em um processo de habituação com a violência verbal nas redes sociais. As relações interhumanas, elas sempre passaram por certa dose de violência. Afinal, como bem observou Quebrauer e Kioni na esteira de Goffman, o contato social representa um risco para o ser humano, o que nos levou a adotar estratégias compensatórias, como os rituais de polidez. Não faltam, entretanto, situações nas quais prevalece a violência. Mas pensando nos meios digitais e nos postulados de Locker e Watts, e de outros autores também, que colocam o contexto como parâmetro para a impolidez, ao afirmarem que o que foge à norma estabelecida para determinado contexto é avaliado negativamente, impolido, eu acredito que cabe repensar qual é o estatuto da impolidez e da violência nas redes sociais. Meu objetivo hoje tem um caráter mais provocativo do que expositivo. Eu espero apresentar a vocês algumas questões teóricas e algumas observações que possam nos orientar nessa nossa missão, que, ao meu ver, tem a ver com a necessidade de redefinir a impolidez e a violência nos meios digitais, especificamente nas redes sociais, que constituem um dos contextos próprios das interações digitais. Eu vou falar, então, um pouco agora de redes sociais. Com o surgimento das redes sociais, os espaços físicos de convivência humana transcenderam-se para os espaços virtuais.
As redes sociais são lugares de interação. Se antes a praça pública era o lugar da discussão em torno dos problemas da sociedade, agora eles migraram para os ambientes digitais, especialmente as redes sociais. Neste período de pandemia, então, mais ainda, pois as redes são praticamente os únicos espaços de interação. Esse evento é um exemplo, né? Redes sociais, conforme De Velot, constituem um espaço de exposição discursiva. Nelas, os usuários, interlocutores, estão não apenas expostos a discursos, mas são igualmente produtores de discursos. Um dos fenômenos das redes sociais é a idealização, que tem a ver com o desempenho que cada um tende a integrar, ilustrando os valores oficialmente reconhecidos pela sociedade. Trata-se de proporcionar aos interlocutores uma impressão idealizada. Os usuários mostram na rede uma identidade que consideram ideal. A construção de identidade constitui outro fenômeno também das redes sociais. As plataformas das redes sociais utilizam termos ligados ao domínio da identidade, como construção do eu, como perfil, amigos, centros de interesse, comunidade. E essa escolha, de acordo com Jorge, influencia o modo como os usuários percebem a sua comunicação, que nas redes é compreendida como algo ligado ao eu. A esse respeito, então, Kaufmann afirma que progressivamente uma imagem da pessoa termina por se instalar, uma reputação, desenhando uma trajetória de vida que faz sentido. Então, essa identidade se constrói nas redes pelas manifestações do usuário, daquilo que ele diz em seus comentários ou dos posts que ele publica. Nas redes sociais, diferentemente da vida presencial, as pessoas selecionam os grupos a que pertencem muito mais por interesses comuns e também por pontos de vista ideológicos, né, político-ideológicos. Criam-se, assim, comunidades. Pessoas que pensam de igual forma, se aproximam, constituem bolhas de convivência, o que se transforma num ciclo, uma vez que o próprio algoritmo da rede propicia esses encontros por meio de sugestões de amizades e possibilidades de formação de grupos, propiciando a reunião dos usuários por suas preferências, o que cria uma identidade de grupo, né? Nesses ambientes, então, todos são amigos. Isso faz com que as hierarquias de poder sejam atenuadas, canceladas, pelo sentimento de pertencimento ao grupo de amigos, né, que pensam igual. Jorge também observa que os ambientes digitais estimulam e liberam a imaginação. Os usuários focam mais o seu desejo de expor uma identidade. Para Garham e Hardaker, as redes sociais são contextos de trabalho relacional. Os usuários buscam meios para serem sinceros. Então, ligado a essa questão da sinceridade, eu penso que o emprego de marcas de violência pode constituir uma forma de assumir um posicionamento frente a um conteúdo, né? O usuário usa a violência para mostrar e argumentar em favor de uma identidade alinhada a determinado grupo. Aliás, nesse período de fortes polarizações que estamos vivendo, isso tem sido muito frequente para todos os lados. Bom, qual o desdobramento que as questões de identidade, grupos de amigos, cancelamento de hierarquias trazem, né, traz para as interações nas redes sociais? Amigos estão no mesmo nível hierárquico. Quando interagimos com pessoas que estão no mesmo nível hierárquico, com temos intimidades, familiaridade, nós não precisamos cuidar tanto da linguagem e das regras de polidez e ficamos mais à vontade, o que pode acabar por conduzir à violência. Nós devemos considerar também os perfis e identidades criados pelos usuários das redes, que podem ser fictícios, e se não integralmente fictícios, é sempre possível constituir ali um perfil idealizado, tanto para o bem quanto para o mal. E o anonimato se torna possível por conta desses perfis fictícios, o que, de acordo com Graham e Hardaker, pode garantir a muitos usuários a possibilidade de serem mais sinceros e, às vezes, até mais agressivos. Ninguém vai levar uma surra por isso.
Então, desse ponto de vista, as redes sociais são um lugar em que a violência fica facilitada de alguma forma. Além disso, eu penso que nós devemos considerar o aumento, a ampliação, peculiaridade de discurso digital conforme Pavô. Nas redes sociais, esse aumento tem a ver também com a amplitude de disseminação das postagens e interações, que são acessíveis por milhares de usuários das redes, especialmente se considerarmos as redes abertas, como o caso do YouTube, por exemplo. Não há dúvida de que os dispositivos digitais e as redes sociais... as pessoas para as suas manifestações, para as polêmicas e para a violência. Essas podem nos tornar habituados à violência, lembrando da habituação que eu mencionei no início da minha fala. Será que os usuários das redes sociais se habituaram à violência a tal ponto que não mais a sentem, nem a avaliam como tal? Bom, agora eu vou falar um pouquinho sobre polidez e violência. Então, aos fenômenos da impolidez e da violência verbal, eu gostaria de pensá-los numa interface com os estudos da linguística textual. Na perspectiva socio-interacional cognitiva, isso quer dizer que, assim como postula Locker, eu vou pensar a impolidez e a violência com foco em práticas... Então, desse ponto de vista, o trabalho do analista consiste em observar o empenho que os indivíduos investem na construção, manutenção, reprodução e transformação das relações interpessoais que acontecem nas práticas sociais em que estão envolvidos. O foco está, então, nos efeitos das escolhas linguísticas sobre as relações interpessoais. Tem a ver com o conceito de intencionalidade, com que estamos habituados a lidar, né? Então, para Culpepper e Busfield, por exemplo, o emprego de uma expressão verbal violenta tem um caráter intencional de agredir. E quem agride o faz com um determinado objetivo que pode ir além da agressão apenas. A professora Ruth Amossi mostrou na terça-feira que a violência constitui uma estratégia eficaz quando a intenção é desqualificar. Locker propõe deixar de lado um pouco a questão de polido ou impolido e pensar mais em compreender como as pessoas criam efeitos ligados à sua relação com os demais participantes da interação e efeitos sobre eles, por meio de sentidos linguísticos, e compreender como esse processo está intrincado na cultura e no contexto situado. Evidenciar como os interlocutores constroem identidades e conduzem suas relações interpessoais. Eu acredito que essa ideia é bastante pertinente para o estudo das redes sociais, que é um lugar de construção de identidades, de formação de grupos, de comunidades. Conforme defende Locker, os relacionamentos são dinamicamente construídos na interação pelos participantes em contextos específicos e situados. E os contextos também são dinamicamente co-construídos, né? Bom, as comunidades estabelecem normas de conduta para os contextos específicos de interação, julgando mal comportamentos que fogem mal os comportamentos que fogem à norma. Então, a esse respeito, acho que vale lembrar os dizeres de Mills, para quem julgar o dizer de alguém como polido ou impolido não é um ato individualista, mas uma ação que tem a ver com a consciência das normas sociais e da ordem moral. A professora Marisa e a professora Nunias trataram dessa questão moral na terça de forma bastante aprofundada. E essa é uma outra questão sobre a qual é importante repensarmos relativamente às redes sociais. O que é aceito como conduta nas redes sociais, ou melhor, em determinado grupo de interação nas redes? Em algumas comunidades das redes, seria a violência também prevista? Qual a consequência da presença de atos de violência nas redes cada vez mais visíveis, inclusive pela sua larga disseminação? Wolf chama a atenção
para as consequências do mundo digital relativamente aos processos de leitura e explica que o nosso cérebro se adapta aos novos contextos, alterando sua estrutura a partir dessa adaptação. Nosso cérebro é também responsável pelos nossos juízos de valor. Nós construímos valores culturais e a polidez é um deles. Se somos expostos constantemente à violência verbal, a manifestações de violência, de agressões à face do outro, podemos tomar esse comportamento como habitual ou até valorizado? A avaliação da polidez tem a ver com o julgamento a respeito de comportamento dos outros, isto é, como os interlocutores avaliam o que cada um diz e como essa avaliação, né, essas avaliações atuam nas relações sociais, na comunidade. As comunidades das redes são diversas das comunidades de vivência presencial. Por isso fica a pergunta, os parâmetros de impolidez dos contextos presenciais são válidos para as redes sociais? Para refletir um pouco sobre essa questão que abordei aqui, eu trouxe para vocês um programa... Desculpe, professora, está havendo uma falha no seu microfone. Será que é o papel? Será? É, que de vez em quando dá uma falha, assim. Ah, eu tirei então o papel da frente. É, pode ser o papel roçando aí. Tá? É. Antes de mostrar o material que eu vou analisar, eu creio que é importante fazer uma observação de ordem metodológica e ética, né? Eu me baseio, então, em pesquisadores de ambientes digitais, como Graham e Hardeck, que dizem que o discurso público não está fora do alcance do estudo científico. De qualquer forma, eu apaguei a identificação dos usuários, né? Bom, o programa Manhattan Connection, né? É um programa sobre política, economia, comportamento, com informações diversas dos principais assuntos da semana, e ele é transmitido pela TV Cultura, né? Foi Paulo Francis, um dos fundadores, quem o notabilizou, e atualmente ele é liderado por Lucas Mendes. O jornalista Diogo Mainardi integra o programa desde outubro, né? E ele é conhecido por suas posições políticas radicais, de direita, e sua fala ácida. E na edição do dia 28 de abril de 21, Mainardi e o advogado Kaká, um dos entrevistados do programa, trocaram ataques pessoais. Bom, vamos ver os ataques. Eu vou, então, vocês podem passar o vídeo, por favor. Kaká é seu. Não é, não. Não é mesmo. Certamente não. Certamente Antônio não. Antônio Carlos, sua mãe passava apito desse jeito, né? Antônio Carlos, eu não estou a fim de ouvir suas baboseiras. Olha, você para mim representa o atraso. Espero que você não tenha pretensão. Essas suas neiras de prisão em segunda instância. Dos Estados Unidos, em primeira instância, as tais das mensagens roubadas. Você construiu a sua carreira sussurrando na orelha de ministro do STF, do STJ. Que história é essa? Eu prefiro falar com você sobre outros assuntos, porque me vem ânsia de vômito ouvir esse seu discurso. Você já teve pedra no rim? Mas eu... Parou. Tem uma coisa interessante. Uma vez eu estava conversando com o Chico Anísio, ele me disse que quase todo humorista é mal-humorado. Eu não conheço a sua vida, mas acho que você é humorista. Mas você, humorista que é mal-humorado, ele tem que ter uma inteligência rara. E você ficou só no mau humor, então é muito difícil, entendeu? A sua acidez, eu não sei onde ela leva. Eu não sei se é porque você vive numa cidade, parece que você vive na Itália. Olha, uma maravilha de cidade. Não me leva a roubar, por exemplo. Roubar. Saia na rua, veja. Veja. Você absolve ou condena esse programa? Eu acho esse programa um programa quase perfeito. Ele tem
três pessoas extremamente preparadas, pessoas que vivem no mundo, e você tem um mal-humorado para poder falar, gritar, xingar. Isso tudo é alegria, faz parte. O humorista que tem mau humor é tradicional. Agora, que tem mau humor e não tem inteligência, aí vocês são muito corajosos. Muito obrigado pelo convite. Obrigado a você, obrigado a você pela companhia. Como diria o Olavo de Carvalho. Bom, o Diogo, então, chama Cacai de Antônio Carlos, né, com referência à forma como a mãe do advogado chamava quando estava brava com ele, né, fato relatado anteriormente na entrevista. Eu não vou me ater a esse fato, mas chama a atenção a relação com a braveza da mãe, a insistência do Diogo de só chamar de Antônio Carlos, marcando de cara a sua posição de desagrado perante ele. Diogo também afirma: eu não estou afim de ouvir suas baboseiras, né? Uma desqualificação, uma avaliação insultuosa aos dizeres do advogado, né? Uma desqualificação do discurso, seguida de uma desqualificação da própria pessoa dele, quando ele diz que ele representa o atraso, o subdesenvolvimento do Brasil, né? Bom, na sequência, ele retoma a desqualificação das ideias defendidas pelo advogado, a nomeada sua asneira, essa sua asneira. E, novamente, a desqualificação da própria pessoa, do advogado, né, que diz que ele construiu a carreira dele sussurrando na orelha de ministro do STF. Né? Essa é uma estratégia que traz subentendida uma acusação de corrupção, né? Ou de pouco sério. Essa é uma estratégia mista, como mencionou a professora Ruta Mocci na terça-feira, de desqualificar, ora, os argumentos, né, e a pessoa do próprio advogado, do próprio adversário. Né? Então, ele faz esse misto, ele desqualifica tanto o adversário quanto os argumentos dele. Diogo conclui expressando um sintoma de aversão, né? Me vem ânsia de vômito. De fato, a violência constitui, então, aí uma estratégia bastante eficaz quando a intenção é desqualificar, né? Ele insulta, manifesta uma aversão, menosprezo pelo outro, né? E vale lembrar que o Diogo é um anfitrião, ele é um entrevistador que supostamente deve tratar o entrevistado com cordialidade. Mas o Cacai, por sua vez, chama o Diogo de mal-humorado e burro, né? E não reconhece como jornalista, mas como humorista. Bom, deixando de lado um pouco o preconceito, talvez implícito, do advogado contra os humoristas, né? Mas eu acho que o que fica aqui é que o humorista difere do jornalista por não ter responsabilidade com a verdade dos temas que aborda, né? Parece-me que esse é o aspecto que ele quer destacar no Diogo, né? Que o desqualifica como um jornalista. O fato é que, ao desqualificar o Diogo como jornalista, ele também o deslegitima como profissional da área e o coloca como deslocado naquele lugar. É o mesmo que dizer que ele não tem valor para aquele lugar, né? E o chama de mal, né? Ele ficou só no mau humor, ou seja, ele não tem inteligência, o chama de burro, né? Então, é um ato de violência que também acaba por resvalar para o domínio social, porque causa um dano à imagem do Diogo como profissional. Bom, no fim do programa, o Lucas Mendes solicita ao Cacai uma avaliação, né? E o Cacai retoma a crítica ao Diogo. Primeiro, excluindo-o dos rol dos jornalistas. Ele fala: três pessoas preparadas que vivem no mundo, que coloca o ser como fora do mundo. E exclui, porque eles são quatro, na verdade, né, os três sentados e o Diogo da Itália, né? Então, ele está excluído. Né? E retoma também a crítica feita anteriormente, reforçando a avaliação, né? Você tem um mal-humorado para poder falar, gritar, xingar. E reitera ainda que considera o Diogo desprovido de inteligência, dizendo que o humorista que tem mau humor, né, é tradicional. Mas que não tem inteligência, né? Cacai, então, usa o elogio aos demais jornalistas, né? Vocês são muito corajosos, como estratégia para desqualificar o Diogo pela diferença. Comentário de Cacai, o Diogo responde com uma articulação labial, né?
que eu não vou repetir aqui, né? E o programa é encerrado. Nós podemos dizer que, no contexto da entrevista, o entrevistador, como anfitrião, desrespeita o convidado. E este os desrespeita de volta. Não é esperado que o anfitrião seja violento com o convidado, nem que o convidado seja violento com o anfitrião. De qualquer forma, ambos estão cumprindo uma identidade socialmente construída. Diogo de ser um jornalista crítico e ácido, e o Cacai de ser um profissional irreverente de comportamento fora do habitual entre os profissionais da área. Ele, por exemplo, é o advogado que circula de bermudas no Supremo, né? Então, a violência aí está a serviço dessas identidades, lembrando os postulados de Locke. Professora, desculpa, aproveitando essa pausa mínima, é só para lhe avisar que faltam 5 minutos. Okay. Infelizmente, porque estamos gostando muito. Como ambos se comportam fora da norma esperada, eles provocam estranhamento e avaliações negativas, como nós veremos nos comentários a seguir, que são rápidos. Bom, o primeiro tem uma avaliação negativa, como era de se esperado, porque ele, de fato, extrapola as normas. Né? Depois, também, é claro, eles criticam o Cacai, porque ele também tem um comportamento fora do esperado, né? Mas a relação entre os participantes aqui é outra, não há hierarquia, nada, e essa peculiaridade leva ao emprego de uma agressividade maior, né? Que aí os comentários passam a desqualificar de forma mais forte os dois participantes do programa, né? O Diogo é chamado de deficiente intelectual, o Cacai é chamado de outro verme, de falastrão desqualificado, e a discussão segue, né? Até que alguém diz que o Diogo é um grande jornalista e o outro responde que ele é um grande, né? E vejam que a estrutura aí do enunciado é a mesma, grande e grande, né? E as críticas seguem, né? Até que alguém diz que o Diogo é uma das figuras mais asquerosas que eu já vi e o outro, o último usuário que eu mostro para vocês, usa a mesma frase de Diogo, né? O que nós podemos dizer é que os usuários, embora demonstrem estranhamento relativamente ao comportamento do entrevistador e do entrevistado, não estranham a violência empregada nos próprios comentários. O que os choca nos dizeres de Diogo e de Cacai não choca nos dizeres deles próprios, né, nas redes sociais. Nas redes, as relações se constroem de forma diferente e a violência parece ter um papel nessa construção. As relações interpessoais passam pela necessidade de marcar um ponto de vista, criar efeitos de sentido que marcam essa identidade cultural ligada aos valores representados na sociedade. Ora, valores similares aos de Maynard, ora os de Cacai, né? E eu passo as minhas considerações finais para finalizar. As minhas considerações finais, elas vão em dois sentidos. O primeiro tem a ver com questionamentos que apresentei. O segundo é um apelo. Ao longo da minha exposição, eu trouxe várias perguntas que eu vou retomar agora. Qual é o estatuto da impolidez e da violência nas redes sociais? Será que os usuários das redes sociais se habituaram à violência a tal ponto que não mais a sentem, nem a avaliam como tal? O que é aceito como conduta nas redes, ou melhor, em determinado grupo de interação nas redes? Quais são as normas de polidez e impolidez aceitas nas comunidades de redes sociais? Em algumas comunidades de redes sociais, seria a violência também prevista? Qual a consequência da presença de atos de violência verbal nas redes, cada vez mais visíveis, inclusive pela sua larga disseminação? Se somos expostos constantemente a manifestações de violência verbal, de agressão à face do outro, podemos tomar esse comportamento como habitual ou até valorizado? Cabe observar as interações das redes sociais da mesma forma como observamos as interações no mundo físico? Como vocês podem notar, ao contrário do que costuma ocorrer, eu concluo com perguntas. Eu não tenho respostas, ao contrário. Tenho muitos questionamentos, trouxe apenas algumas reflexões para nos instigarem, porque eu acredito que nós precisamos mudar um pouco o nosso olhar para as interações nas redes sociais e buscar formas para analisar essas interações, né? Outras categorias para pensar a polidez, a impolidez, a violência nesses contextos. Eu penso que
o que temos observado impõe a necessidade de redefinir a impolidez e a violência nos meios digitais, especificamente nas redes sociais, que constituem um dos contextos próprios das interações digitais. Mas eu disse que também dizia também um apelo, e esse apelo vai no sentido diverso daquele que está acontecendo nas redes. Uma sociedade democrática, na qual os cidadãos têm o direito de expressar livremente, expor seus pontos de vista, a diversidade de opiniões, as opiniões conflituosas, o desacordo, são a regra, ou pelo menos deveriam ser. Mas o desacordo em si não implica necessariamente violência. E devemos impedir que nosso cérebro se adapte em direção à habituação à violência nas redes. Acredito que temos um papel importante a construir na conscientização da sociedade em geral para a importância de, mesmo no dissenso, manter a cordialidade. Precisamos nos conscientizar da importância de dar voz às questões de sociedade e estimular as mudanças sociais. E, simultaneamente, a importância de formar cidadãos que estejam dispostos a discutir os problemas de sociedade, expor seus pontos de vista, contrários a outros pontos de vista, muitas vezes antagônicos, mas preservar a interação, evitando a violência. Muito obrigada. E aqui estão as minhas referências. Muito bom, né? Pena que nós tenhamos tão pouco tempo. Deu para tudo, mas... obrigada. Mas, muito obrigada, essa conversa vai continuar ainda, depois com os debatedores, né? E passemos agora ao nosso terceiro conferencista, né? O professor, né, que vem, nos honra muito com sua presença, o professor Luiz Antônio da Silva, da USP, né? De quem eu vou ler o currículo agora. Professor, o doutor Luiz Antônio da Silva, possui graduação em Letras pela Universidade de São Paulo, mestrado em Filologia e Língua Portuguesa pela Universidade de São Paulo também, e doutorado em Letras pela mesma universidade, Universidade de São Paulo. Ele fez pós-doutorado, financiado pela CAPES, em duas universidades espanholas, a Universidade de Alcalá de Henares, excelente, e Universidade de Valência, boas universidades. Atualmente é professor assistente, doutor da Universidade de São Paulo, e tem experiência na área de letras, com ênfase em análise da conversação, atuando principalmente nos seguintes temas: interação, conversação, discurso, preservação da frase e cortesia. Então, professor, ficamos aqui ouvindo nesse curto espaço de tempo, infelizmente, né? Mas é um bom aperitivo para as próximas conversas. Seja bem-vindo. Boa tarde a todos. Eu vou tentar entrar aqui nas telas um instante. Olha, eu confesso que no ensaio foi tudo bem, mas agora não está entrando, não sei por quê. Então, agora sim. O pessoal técnico que deu as orientações, por favor, procure me ajudar para que as minhas telas não apareçam assim sobrepostas. E enquanto eles tentam arrumar essas telas, eu quero usar as tradicionais formas de cortesia da nossa cultura e dizer que é uma grande honra participar desta mesa na presença de companhia de colegas tão ilustres, a professora doutora Maria Elia Soares, da Universidade Federal do Ceará, coordenadora desta mesa, a professora doutora Isabel Fuzeta Gil, da Universidade de Coimbra,
a professora doutora Ana Lúcia Tinoco Cabral, da PUC de São Paulo, com quem já tenho interlocução há muito tempo, e ela, no momento, é a nossa coordenadora do GT da UNPOL. E agradeço igualmente a participação dos debatedores, Adriana Regina Dantas Martins, da Universidade Federal do Ceará, Jéssica Oliveira Fernandes, também da Universidade Federal do Ceará, e Rafael Jean Parintins Lima, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Agradeço à professora doutora Mônica Magalhães Cavalcante, da Universidade Federal do Ceará, pelo honroso convite em compor esta mesa. E quero parabenizar a todos vocês, da equipe do Protesto, pela excelente organização em cada detalhe deste evento. Também não posso deixar de agradecer às moças que estão interpretando Libras. A vocês também, uma boa tarde. Ainda que não seja... Pois não. Com licença. Só para lhe ajudar na apresentação do slide. Basta o senhor abrir a sua apresentação. Clique no seu slide. Faça a mesma coisa que você fez e abra o seu slide. Só isso. É que aparece o slide sobreposto. Pronto, é porque está aberto na tela do StreamYard. Você quer que os meninos projetem? Agora pode ser outra possibilidade também. Agora sim, né? Pronto, agora está ok. Obrigado. Obrigado pela sua ajuda. Nada. Bom, de acordo com Goffman, quando o indivíduo é acusado direta ou indiretamente de cometer uma ofensa a alguém, deveria usar ações reparadoras. Com tais ações reparadoras, o indivíduo que ofende aceita sua responsabilidade pelos atos cometidos, espera diminuir o impacto da ofensa e inicia o processo de reconciliação com a pessoa ofendida, mediante atos de cortesia, cujo propósito final é restabelecer a harmonia entre os interactantes. Infelizmente, essas normas não são sempre seguidas. E eu, diferente daquilo que eu costumo fazer e quero quebrar esse protocolo acadêmico, começando com a reprodução de uma conversa em um grupo de WhatsApp de um condomínio de casas. Esse exemplo é bastante recente. E o tema da conversa diz respeito a um morador que deixou o lixo transbordando na lixeira em pleno domingo. A vizinha reclamou, postou uma foto e começou um debate a respeito do assunto, como vocês podem ver. Os nomes são fictícios e quem começa é a vizinha Maria. Pela foto, podem comprovar que quem deixou o lixo assim é sem noção. Não tem a mínima ideia do que é educação e convivência em condomínio. Aí aparece uma outra moradora que posta a seguinte mensagem. Hoje, a pessoa acabou de mudar. Provavelmente não foi informada devidamente dos procedimentos. Essa tarefa é da administração, que deveria informar o novo morador. A Maria intervém. Isso não é desculpa. Além do mais, o lixo transbordando é uma prática constante. E começa, então, o diálogo no grupo entre as duas moradoras. Essa é uma acusação leviana e cabe retratação tão pública quanto a acusação. E a Maria vai redarguir. Desculpe, dona Vilma, mas o dever de informar as regras é da proprietária do imóvel. Sendo assim, não há julgamento, e sim um monte de lixo na rua, fora da lixeira e ainda posto no domingo. Não precisa ser um gênio para saber que aos domingos não passa a coleta de lixo. Vilma, a senhora é muito prepotente, intransigente nos limites da chatice. Mimimi, quem está julgando é a senhora, querida.
Da próxima vez, a senhora poderia vir recolher o lixo, se preferir. E a Vilma, não estou julgando, foi feita uma afirmação que tem implicação direta com a minha pessoa, porque a nova inquilina mudou-se no sábado, ou seja, foi a primeira vez que ela desavisadamente colocou o lixo da mudança no dia e horário errados. A frase "é uma prática constante" atinge diretamente a minha pessoa. Morei nesse endereço durante 5 anos. Portanto, prezada Dona Maria, não se trata de mimimi e continuo esperando a retratação. A senhora está delirando. Não vou me retratar coisa nenhuma. Tu tá comprando briga errada e sem noção. Meu, acho que estou num cortiço e não num condomínio de classe média. Ou a senhora é barraqueira mesmo? Quem dá barraco não pode se retratar mesmo. Ou é louca mesmo? Barraqueira é a senhora que não sabe de que se trata e se mete em briga alheia. Acho que gosta de confusão. Em tempo, louca é você, querida. A empatia. É. E aí entra uma terceira que posta a seguinte mensagem. A empatia e respeito neste grupo estão em alta. Antes de comentar esse exemplo, eu quero fazer algumas considerações a respeito de problemas terminológicos. O título da nossa mesa é Impolidez e Violência. Vocês perceberam que usei um termo diferente no título do meu trabalho, descortesia e não impolidez. Sei que terminologia é sempre uma questão de gosto e tomada de decisão. No português do Brasil, há 2 termos diferentes usados no meio acadêmico, cortesia e polidez. O termo cortesia está relacionado àquilo que vem da corte. A origem do termo nos remete ao período da corte nas sociedades europeias, em que havia um sistema de modos e uma etiqueta de comportamentos mais educados e adequados à vida social. O que era típico da corte era refinado e educado, enquanto o que estava no círculo da província era rude, grosseiro e mal educado. Dessa forma, a educação refinada da corte passou a ser sinônimo de cortesia, em oposição ao que era provinciano e grosseiro. Já o termo polidez segue a mesma lógica, pois se refere àquilo que foi polido, isto é, as arestas foram aparadas, o material está liso, lustrado, refinado. Com isso, percebe-se que, etimologicamente falando, cortesia e polidez têm o mesmo sentido. Como no português do Brasil usamos esses 2 termos, cortesia e polidez, em geral para designar a mesma coisa, optei por não fazer qualquer distinção entre esses termos. Considero-os como sinônimos e prefiro usar o termo cortesia, pois o contraponto parece soar melhor, descortesia. Enquanto o contraponto de polidez parece, pelo menos a meu ver, não soar tão bem, impolidez. E quando eu comecei a estudar esses fenômenos da cortesia e descortesia, eu me lembro que o termo impolidez ainda não era dicionarizado. Não há nenhum problema, eu tenho trabalhado bastante com a professora Cazuê, da Universidade Federal de Pernambuco, e ela usa impolidez e polidez, e nós trabalhamos conjuntamente, então não há nenhuma descortesia, não há nenhum conflito em usar o termo impolidez ou descortesia. Mas ainda quem faça distinção entre descortesia como um ato involuntário e impolidez como sinônimo de rudeza. Eu não considero dessa forma. E, apenas como curiosidade, é importante salientar que no português europeu ainda encontramos o termo delicadeza. Recebi no começo deste mês um artigo da revista Diacrítica
lá da Universidade do Porto, com o seguinte título: A Delicadeza e as Formas de Tratamento. O contraponto de delicadeza, penso eu, seja o termo rudeza. Bem, isso só para deixar clara a problemática da terminologia. Enfim, eu considero descortesia e impolidez como sinônimos e passarei a usar o termo descortesia e não impolidez. E quero fazer algumas considerações a respeito de algumas noções básicas sobre cortesia e descortesia. Diana Bravo, uma pesquisadora argentina que trabalha em Estocolmo, esclarece que cortesia se refere a uma atividade comunicativa cuja finalidade é estar em harmonia com o interlocutor, adequando-se às normas e códigos sociais que tanto o locutor como o interlocutor conhece. Isso significa dizer que cortesia é um fenômeno pragmático que surge na interação para assegurar a harmonia entre os interactantes. O comportamento descortês está associado à ausência O comportamento descortês está associado à ausência de cortesia, como o próprio prefixo de sugere. Os dicionários definem descortesia, em geral, como falta de cortesia. No entanto, não é tão simples assim. Brown e Levinson esclarecem que atos que coloquem em risco o equilíbrio da interação são atos descorteses. De acordo com Culpepper, descortesia envolve violação de normas sociais de comportamento. Isso posto, qualquer ato que implique confronto intencional ou não pressupõe descortesia. Culpepper, em um trabalho de 2011, ainda faz distinção entre o termo descortesia e rudeza. Para ele, descortesia refere-se aos comportamentos involuntários e não deliberados, enquanto para os comportamentos que atacam deliberadamente a imagem, usa o termo rudeza. Adianto que não faremos tal distinção, ainda que haja distinção entre esses atos. Passemos agora a trabalhar especificamente sobre descortesia. E é sabido que a descortesia pode ser involuntária ou pode ser deliberada. A descortesia involuntária não se trata propriamente de uma estratégia comunicativa e, como o próprio nome já diz, trata-se de um ato involuntário. Não se trata, portanto, da chamada descortesia estratégica, isto é, que busca uma finalidade por meio de um ato descortês. E podemos distinguir duas manifestações distintas: a inconveniência social, ou gafe, e a ausência involuntária de cortesia. Com respeito à chamada inconveniência social, essa inconveniência social, ou gafe, ou meter os pés pelas mãos, ou o famoso, no coloquial, pisar na bola, ou simplesmente fazer uma asneira, ocorre por algo que dizemos sem querer ou simplesmente por um erro de expressão. Observe o exemplo 2. Que retrata uma situação que ocorreu com um amigo em uma loja de perfumes. Sua esposa estava escolhendo uma tinta para tingir cabelos e, de repente, um frasco cai da prateleira. A balconista faz menção de se abaixar para pegar, mas meu amigo, que é muito cortês e atento, quis fazer uma gentileza e, de imediato, disse à balconista: "Por favor, pode deixar que eu mesmo pego. Você não pode se abaixar nem fazer qualquer esforço por causa da gravidez."
e a balconista logo lhe diz: moço, não estou grávida. Uma pequena pausa, estou gorda mesmo. Depois do ocorrido, meu amigo ficou sem qualquer tipo de ação. Desculpou-se, segundo aquilo que eu disse inicialmente, naquela menção a respeito de Goffman, desculpou-se e lamentou o ocorrido. Mas eu quero que vocês reparem que a gafe ou a inconveniência social de meu amigo foi involuntária. Não era a intenção dele atingir a imagem da balconista. Muito pelo contrário, ele quis ser gentil, contudo, disse o que não devia dizer. No segundo caso, ausência involuntária de cortesia, isso ocorre quando nos esquecemos de produzir um ato de cortesia em que a situação exige. É muito comum que as mamães busquem ensinar seus filhos a serem educados, dizendo, por favor, obrigado. Por isso, tanto a mamãe quanto a vovó costumam dizer para a criança, depois de algum ato em que é adequada a fórmula de cortesia. Como é que se diz? E eu quero que vocês observem o exemplo 3. O contexto é o seguinte: minha irmã nunca se esquece da data de aniversário de ninguém da família. Mas no meio do dia do aniversário dela, minha esposa me lembrou da referida data. Eu havia esquecido do aniversário da minha irmã, que jamais se esquece do aniversário de alguém. Em seguida, liguei para ela para lhe dar felicitações. Terminei a ligação telefônica e estabeleci o seguinte diálogo com a minha esposa. Então eu disse para ela, até entusiasmado: minha irmã ficou muito feliz com o meu telefonema. Ela disse que é um alento nestes tempos de pandemia. Houve um silêncio não muito pequeno, cerca de um minuto, e logo eu ouvi da minha esposa: de nada por ter lembrado. Na verdade, não fosse minha esposa, eu não teria lembrado e teria provocado uma situação constrangedora com a minha irmã. De fato, eu deveria ter agradecido a minha esposa pela lembrança. Mas não foi um ato voluntário de descortesia, mas sim uma ausência involuntária de um ato cortês. Evidentemente, seguindo os parâmetros de Goffman, pedi desculpas pela minha falta de gratidão e reconhecimento pela lembrança da minha esposa. O outro tipo, descortesia deliberada. Quando ocorre descortesia deliberada, há uma certa desestabilização das relações interpessoais para criar ou manter uma atmosfera de antipatia, fazendo prevalecer interesses egocêntricos, como no exemplo que a professora Ana Lúcia deu a respeito ali do programa de TV. Agora, aqui, a descortesia deve ser vista como um comportamento do locutor apropriado ao seu desígnio comunicativo, isto é, envolve a chamada descortesia estratégica. O locutor emite atos descorteses para conseguir alguns objetivos, algum objetivo específico. E há duas atitudes distintas, omissão e ação. Na primeira, por omissão, entende-se ausência deliberada de cortesia. Trata-se de uma situação em que o ato cortês é esperado, contudo, o locutor se omite deliberadamente. Em geral, a intenção é causar dano à imagem do interlocutor, como podemos observar no exemplo 4. O contexto é o seguinte, essa interação ocorreu em uma agência bancária.
marido e mulher conversam com o gerente para resolverem uma pendência financeira indevida. E é bom que se frise que eles já há alguns dias estavam tentando resolver e o problema era do banco e não deles. Depois de certa tensão, pois o gerente não entendia a situação e nem conseguia resolver o problema, finalmente o conflito foi solucionado. O gerente entendeu a situação e resolveu a pendência. E houve o diálogo entre marido e mulher na frente do gerente, quando a mulher diz, o nome também é fictício, Roberto, você não vai agradecer o rapaz? E ele simplesmente disse na frente do rapaz, não, ele não fez mais do que a obrigação. Então, neste caso, houve ausência deliberada de cortesia, pois o marido não quis formular um ato de cortesia de propósito, pois sua intenção era mostrar ao gerente a sua insatisfação e mostrar ao gerente que o gerente agira incorretamente e que o tempo desperdiçado e toda a atenção era fruto da incompetência dele. A ausência do agradecimento tinha por objetivo ameaçar a face do gerente, que não o atendera adequadamente. No seguinte tipo, por ação, pressupõe-se o desejo de ferir a imagem do interlocutor por causa de uma determinada finalidade. Neste caso, insere-se o que Caud Marlangeon chama de descortesia de fustigação. Trata-se de agressão verbal do locutor ao interlocutor, constituída por comportamentos volitivos, conscientes e estratégicos, destinados a ferir a imagem do interlocutor. A vantagem de ser o terceiro a apresentar é que eu posso aproveitar os exemplos dos meus colegas, como foi o caso da professora Isabel, quando ela fala em troglodita e quando há todo aquele diálogo mais ácido entre os dois apresentadores. E aqui eu quero voltar ao exemplo de número 1 e tecer alguns comentários. Reparem que a vizinha, Maria, usou o grupo do condomínio para desabafar e reclamar do lixo que se espalhava pela frente da casa. Ainda mais que se sabe que, no local, gatos e gambás costumam revirar o lixo, mesmo estando suspenso. E é evidente que podemos até discutir que a Maria deveria ter batido a porta do seu vizinho e reclamado diretamente, mas ela usou a rede social, isso é um fato, e é exatamente a partir daí que nós vamos considerar. A vizinha Marli, que não é a moradora da casa, não é aquela que colocou o lixo, ela não havia sido citada, mas ela resolveu entrar no conflito para defender a imagem da nova moradora da casa, possivelmente sua amiga, aquela que deixou o lixo na rua em dia e horários indevidos. Observe-se que as duas começaram a discutir ideias a respeito de quem era a responsabilidade de informar um novo morador a respeito da coleta de lixo. Houve um momento em que tudo descambou para a baixaria. Percebe-se, e para a violência, percebe-se claramente que o desenvolvimento do ato de fala depende da reação do interlocutor num processo de co-construção. O significado de um enunciado do locutor deve ser construído pelo seu interlocutor. Em outras palavras, a interação depende da maneira como o interlocutor entende e processa a intenção do locutor. A vizinha Maria simplesmente postou uma reclamação ao perceber que seu vizinho colocara o lixo no dia e horário inapropriados. Também foi motivada a tal ato porque o fato já havia ocorrido outras vezes.
A vizinha Vilma poderia simplesmente concordar que o lixo espalhado pela calçada causa dano a toda a vizinhança. No entanto, ela muda o foco e começa a defender o morador que havia colocado o lixo na rua, jogando a culpa na administração do condomínio, que não informara o novo morador a respeito das normas e procedimentos para coleta de lixo. Em suma, a intenção era preservar a imagem do novo morador. Ressalto que o novo morador ainda não fazia parte do grupo do condomínio e estava alheio à discussão. A vizinha Maria discordou e afirmou que o lixo derramado na rua era uma constante, e essa afirmação provocou a indignação de Vilma. A partir daí, ainda que Maria comece a usar fórmulas corteses como desculpe, todo o sistema de boas maneiras é rompido e tem início todo um processo de descortesia, de fustigação, que abrange a violência verbal, em que o objetivo principal é atingir a imagem do outro. Para isso, são usados termos que ofendem, como a senhora é muito prepotente, intransigente, nos limites da chatice. A senhora está delirando, mimimi, barraqueira, louca. E repare que são usadas ainda fórmulas corteses irônicas, como a chamada pseudocortesia, como senhora, querida e prezada. E, finalmente, o comentário da moradora Lili. A empatia e respeito neste grupo estão em alta. Trata-se de uma cortesia irônica, que nada mais é do que uma forma de descortesia. Enfim, eu ainda gostaria de fazer alguns comentários especialmente a respeito desse processo contínuo, do contínuo entre cortesia e descortesia, mas eu acabei me avançando em relação ao tempo, e eu vou deixar para uma próxima oportunidade. E também tinha a intenção de apresentar um modelo teórico, que não é um modelo de Culpepper, mas que é de uma pesquisadora argentina, que eu citei, Caude Marlangeon, que é da Universidade Nacional de Rio Quarto, e que começou a trabalhar com essas questões de cortesia e descortesia em 1992, portanto, antes de Culpepper. Então, mas isso vai ficar para uma próxima oportunidade, e muito obrigado pela atenção de vocês. Pessoal, muito obrigada, né? Você foi também estratégico, né? Já deixa aí o aperitivo, né? Certo? Um chamariz para as próximas conferências, né? Já nos deixa aqui interessados. Muitíssimo obrigada, né, pela sua participação, foi pontualíssimo, né? E eu chamo, então, passo agora a palavra, né, para os debatedores, quer dizer, um segundo momento desta mesa, né? Então, vamos começar com a Jéssica Oliveira Fernandes. Ela vai falar em primeiro lugar, depois nós teremos a Adriana Regina Dantas Martins, também da UFC, e depois o Rafael Parintins Lima, né? Então, eu acho que vocês já devem conhecer a Jéssica, né? Mas não custa falar aqui, né, fazer aqui uma ligeira menção do currículo da nossa debatedora. A Jéssica é graduada em Letras, Português, pela Universidade Estadual do Ceará, período em que desenvolveu pesquisa com ênfase na textualidade de produções escritas escolares. É mestre em Linguística aplicada pela mesma universidade, Universidade Estadual do Ceará, ocasião em que pesquisou acerca da exotopia no planejamento docente,
com o uso de recursos tecnológicos. Foi membro do Grupo de Estudos Linguagem, Ensino e Tecnologia, LENT, entre 2014 e 2018. Atualmente, realiza pesquisa de doutoramento na área de Linguística Textual na Universidade Federal do Ceará, no nosso programa de pós-graduação em Linguística, com foco na violência como estratégia de argumentação. É membro do Grupo Protexto e bolsista da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, a CAPES, desde 2019, acho que no momento em que ela iniciou o doutorado. Então, Jéssica, você tem a palavra, né? Obrigada, professora, pela apresentação. Então, eu gostaria de agradecer bastante a todos os membros da mesa. Estava aqui nos bastidores comentando que, por mim, essa mesa não acabava. Tem um interesse, né, bem claro, né, faz parte. Todas as falas contemplam enormemente o que eu pretendo pesquisar e escrever na tese. E eu gostaria de endereçar uma pergunta para a professora Isabel, que ela, na verdade, faz uma junção, a pergunta que eu tenho para fazer, ela faz uma junção, né, da pergunta da Patrícia Souza Almeida e do Lailton Duarte, uma vez que eles dois perguntam sobre os papéis, né, que os participantes assumem na encenação da polêmica, né, assunto da fala da professora. Então, a primeira pergunta diz respeito ao oponente e a segunda ao terceiro. Em relação ao oponente, ele não faria parte também do auditório? Em relação ao terceiro, ele seria parte do auditório universal ou particular? E dentro do circuito proposto por Charroudot, ele faria parte do interno ou do externo? Eu estou pensando agora nas duas partes. Okay. Eu não pensei em auditório particular. Portanto, não tenho aquela noção de um auditório idealizado, mas sim de um auditório compósito, muito mais difícil de convencer ou de persuadir. Portanto, mais difícil de captação. A pergunta referia-se ao oponente, não é assim? Sim, a primeira. Se bem entendi, a primeira pergunta. Se pensarmos que a polémica, no seu extremo, é uma espécie de diálogo de surdos, é uma atividade que se fecha ao outro, eu julgo que é a Mangnou que diz isto precisamente. Eu penso que aí não faria parte do auditório, porque à partida, tendo em conta o contrato de comunicação, o locutor sabe que o seu oponente se fecha à sua palavra. Por outro lado, e mais uma vez voltando à questão do contrato de comunicação, por vezes acontece que, e isso foi o que eu verifiquei através da análise do meu corpus, o que eu verifiquei, apesar desse fechamento, desse excluir do outro, sendo que o outro é o oponente, curiosamente, o oponente vem intervir por meio de outros circuitos, por meio de, através da imprensa, por exemplo, não como deputado, mas como cidadão. Eu sou um mero cidadão, e eles começam por afirmar qualquer coisa deste género. E embora a palavra não lhe tivesse sido dirigida a ele, ele responde, ou seja, assume que faz parte também do tal auditório, ao fim e ao cabo. Uhum. Não sei se isso responde à sua questão pergunta. Questão do oponente, né? Sim. Sim. Em relação ao terceiro, ele, uma vez que ele é o foco, né, da interação polêmica, ele faria parte de um auditório também?
faria parte do auditório, exatamente. Como eu disse, em todas as intervenções que decorreram ao longo do debate, a grande captação, o alvo da grande captação estava precisamente nesse terceiro, porque era ele, tratava-se de levar a agir, de levar a agir politicamente, de cumprir um dever como cidadão, e portanto era esse auditório que era necessário captar. Ok. Agradeço, professora, a sua resposta. Obrigada pela pergunta. E agora, pronto, professora Maria. Obrigada, Jéssica. Nada. Né, dá vontade de perguntar muito mais, né? Infelizmente, estamos limitados pelo tempo, né? Vamos, então, à segunda debatedora. Como eu já anunciei, é a Adriana Regina Dantas Martins, também doutoranda do PPGL, minha orientanda, querida. Ela é, então, já mencionei isso duas vezes, doutoranda em Linguística pela UFC, mestre em Linguística Aplicada pela UES, especialista em Linguística Aplicada da Língua Estrangeira, FACET, pela Faculdade de 7 de Setembro, graduada em Letras, Português e Inglês pela FGF, que é a Faculdade Grande Fortaleza, e professora do curso de Letras e Núcleo de Educação à Distância da Unigrande. Professora convidada no curso de Especialização em Língua Portuguesa da UES e atua principalmente nos seguintes temas: coordenação de extensão e responsabilidade social, formação de professores, pedagogia, ensino de língua e literatura inglesa e portuguesa, análise do discurso, coordenadora de estágio supervisionado, português e inglês, educação à distância, linguística aplicada, inglês e português instrumental, novas tecnologias, né? Também ela é membro do corpo editorial da revista Perspectiva, da Unigrande, coordenadora do grupo de pesquisa científica Análises, escritora de material didático para os cursos de pedagogia e língua portuguesa e a idealizadora do curso TCC na mão. Então, uma moça de mais de 7 instrumentos, né? Uma moça prendada. Então, Adriana, a palavra é sua, minha querida. Muito obrigada, professora Maria Elias, pela gentil apresentação. E eu vou dirigir a minha pergunta à professora Ana Lúcia Tinoco. Olá, professora Ana Lúcia, novamente. Primeiramente, agradeço pela excelente apresentação. Suscitou bastante perguntas. Tivemos aqui... eu tive que filtrar, né, o que a gente vai poder perguntar e vou me atentar ao que mais suscitou dúvida nos nossos participantes. E eu pergunto em que medida a cultura do cancelamento não se constitui um ato de violência transvestido de liberdade de expressão e como compreender os fundamentos democráticos da liberdade de expressão e suas conexões com os aspectos deliberativos da esfera pública nas redes sociais. Essas perguntas foi do Lailton Duarte, da Socorro Cláudia. Obrigada pela atenção de todos e pelas perguntas, que são muito instigadoras, né, e que são importantes para nós discutirmos exatamente essa questão da importância do dissenso com cordialidade. Né? Eu acho que você, Adriana, por exemplo... eles tocam em dois pontos fundamentais, a questão do cancelamento, né, e essa questão das grandes polêmicas muito violentas, né. Você, por exemplo, que trabalha com formação de professores, né, eu não acredito que a gente mude de uma hora para outra
né, esses comportamentos, mas é um trabalho que a gente tem que ir fazendo, tem que se fazer na escola. Outro dia a professora Isabel Seara fez uma palestra na Unifesp e ela mesma mencionou da importância de nós trabalharmos na escola, conscientizarmos desde pequenos, né, as crianças da importância da cortesia, né, da cordialidade, né. A questão do cancelamento tem a ver com a questão também que a sociedade ela é muito exclusiva, sempre existiu, né? As crianças mesmo são exemplo disso, a gente vê, né? Quando a gente reúne três crianças, é muito comum que duas se unam e deixem uma terceira de lado, né? E dizem, você não brinca com a gente, né? Então, isso é um pouco o cancelamento, quer dizer, é claro que o cancelamento é uma exacerbação disso, né? E por uma atitude inadequada, né? Exatamente uma atitude inadequada que é mal avaliada socialmente dentro de um determinado contexto, né? Agora, a gente tem que... O cancelamento é extremamente nocivo também para a pessoa, né? Então, a gente tem que pensar em outras formas de conscientizar a importância de se respeitarem as normas previstas para determinados contextos, né? E conscientizar as pessoas também da importância de que o dissenso não exige necessariamente violência. Acho que essa é uma questão importante para a gente tratar. Você falou também do discurso público, não é isso? Eu falei também da questão da liberdade de expressão, né? Até que ponto essa relação da cultura do cancelamento e até que ponto aí essa questão, eu tenho minha liberdade de expressão, então como é que seria essa relação? Então, a gente tem que pensar, assim, que a liberdade de expressão, a gente tem que ter liberdade de se expressar, todos têm o direito de expressar seus pensamentos contrários ao pensamento do outro. O que nós não temos o direito é de agredir o outro por conta dos seus pensamentos, por conta dessa expressão, né? O professor Luiz Antônio mostrou claramente ali os dois pontos de vista de vizinhas, né? Que acabaram indo para um lado de agressividade, né? Quer dizer, se houvesse uma preocupação com respeito ao outro e com a preocupação, olha, nós estamos aqui num grupo coletivo, de WhatsApp. Nesse contexto, não cabe eu ficar agredindo o outro, né? Então, nesse contexto, eu vou tomar um certo cuidado, né? O fato é que eu acho que a gente acaba deixando resvalar, por isso que eu digo, as redes sociais, elas acabam, assim, transbordando para outros ambientes, né? Essas brigas violentas, elas acabam transbordando. Apareceu aí uma pergunta sobre a questão da educação remota, né? Como a gente lida com a questão da violência na educação remota, né? E a professora Silvia Alberi, eu já publicamos um trabalho mostrando isso, né? Que, assim, que nos ambientes digitais de educação, muitas vezes as pessoas confundem e acham que estão numa rede social, quando é um ambiente institucional. E são ambientes diferentes, são contextos diferentes. Aí a importância da gente pensar na questão do contexto, né? É verdade, professora, concordo com a sua colocação, né? O respeito, ele, independente se for face a face ou se for rede social, a pessoa precisa realmente considerar o outro, né? Isso é muito importante. Eu agradeço pela sua resposta, muito obrigada. E eu passo a palavra à professora Maria Elis. Obrigada, querida. Então, vamos agora para o terceiro debatedor, que é o Rafael Parintins. Ele, certamente, vai fazer as perguntas ao professor Luiz Antônio, já que tivemos essa sequência. O professor Rafael Jean Parintins Lima é professor de Linguística da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, membro do grupo de pesquisa COGITES, que é Cognição, Interação e Significação. É doutor e mestre em Linguística pelo IEL, Unicamp, licenciado em Letras Português pela Universidade Federal do Pará, campus de Santarém. Tem experiência profissional e científica em ensino, pesquisa e extensão, em ensino de língua
sociolinguística e linguística textual, principalmente em abordagens interacionais e sociocognitivas da linguagem, do texto e da cognição, bem como da sua interação com perspectivização social e modelos sociais de racismo. Professor, é um prazer conhecê-lo, né? Eu acho que a gente ainda não tinha se encontrado por aí, e fique à vontade, faça as suas perguntas. Olá, boa tarde, obrigado pela apresentação, professora Maria Elias. Acho que vocês estão conseguindo me ouvir, né? Sim. E gostaria, então, de fazer uma pergunta, né? Na verdade, meio que conjugando algumas perguntas que foram feitas também no chat e que, de fato, é um ponto interessante, né? Da apresentação do professor Luiz, que é uma apresentação muito, eu diria até didática, né? Bastante esclarecedora, né? De vários pontos. Então, que é um trabalho que o professor tem, que esclarece, né? Algumas questões, que organiza, né? Um pouco, inclusive conceitualmente, né? O campo. Então, é bem, eu acho que proveitoso para essa mesa também. Por conta disso, né, e aí eu acho que uma questão interessante que aparece, professor Luiz, é a questão da intencionalidade, né, nesse workshop, né, de linguística textual, a questão da intencionalidade, ela é já uma questão é importante, né, para o campo, né, é considerado um dos fatores de textualidade, né, desde Beaugrand e Dressler, por exemplo, né, e que isso é retomado pela Ingeborg Koch, né, também, e aí apareceram algumas perguntas nesse sentido, né, por exemplo, Lailton Duarte, ele perguntou, né, eu vou falar as perguntas, mas depois eu vou fazer uma pergunta tentando conjugar, ele pergunta qual é o sujeito, a noção de sujeito, né, envolvida na questão da ausência involuntária de cortesia. Mas aí eu perguntaria, a gente poderia dizer que o sujeito, talvez essa seja a questão da pergunta do Lailton, não sei se o Lailton concorda, seria o sujeito intencional, né, afinal um sujeito, então, intencional, dotado de intencionalidade, né, como é que você vê isso? Professor, em relação a isso, por exemplo, nós temos a pergunta de Neto Fontenelle, né, que fala sobre a ironia, né, e, claro, a ironia tem uma questão semântica, semântico-pragmática ali envolvida, mas a pergunta dele é em relação a como é que a gente identifica ironia, se ela pode ser, se ela é polida ou impolida. Então, como é que a gente identifica essa real intenção do locutor, né, principalmente considerando textos escritos, que a gente não tem outros sinais além dos, geralmente, né, não temos menos sinais do que na multimodais, né, do que na interação face a face, por exemplo, né, como é que a gente identifica, então ele pergunta, como é que a gente identifica a real intenção do locutor, né, então, de novo, a questão da intencionalidade envolvida, que nos exemplos ali, né, quando você, ela é fundamental, parece ser, né, para a gente identificar se aquilo é apenas uma gafe, né, se aquilo é uma ausência involuntária de cortesia, né, então, e o que mais? Né, então, é isso, então, a questão da intencionalidade, como é que você vê, qual a importância dela? Parece ser bastante importante, né, considerando predicações conceituais do tipo involuntário, deliberado, né, e mesmo na GAF, né, na GAF, isso não define, mas ela também não teria essa intencionalidade. E também, né, lembrando a pergunta também da Jéssica Fernandes, que diz assim, a intencionalidade, então, ela é, você usa como o mesmo sentido de estratégia, quer dizer, aquilo que é estratégico,
é porque é intencional, tem algum ingrediente a mais no caráter estratégico, né, de algumas ações. Tá, eu seria você comentar um pouco, então, sobre essa questão da intencionalidade. Tá bem. Bom, antes de fazer as considerações sobre essas questões, obrigado, Rafael, aí, pela sua capacidade de síntese dessas questões todas, foi muito bom, louvável isso. E eu quero só pedir desculpas porque eu acabei subestimando o tempo, eu precisaria, na verdade, de mais 10 minutos. Eu, na minha tela, não enxergava o meu reloginho aqui, quando eu olhei no celular, eu fiquei apavorado porque já estava terminando. E, na verdade, eu ia trabalhar um pouco essa questão da intencionalidade. Porque... justamente sobre a questão da inconveniência social, o GAF, é mais fácil falar em GAF, o que eu estudei alguns exemplos, eu não posso dizer que acontece em todos, mas em quase todos que eu estudei, o que acontece é o seguinte, há sempre uma intenção cortês da parte de quem comete a GAF. Isso acabou sendo recorrente. Então, a pessoa comete um ato de descortesia involuntária, mas porque a intenção era cortês, como no exemplo do meu amigo. E eu tentei reproduzir, ele contou para mim o que aconteceu, e, claro, depois disso ele caiu na gargalhada, porque ficou muito desagradável, mas a intenção era cortês. Um outro exemplo de uma outra pesquisadora coloca um exemplo no texto, que ela estava nos tempos de faculdade, estava fazendo trabalho com a sua amiga e via que havia um rapaz que não parava de olhar para elas. E justamente para a amiga. E ela disse para a amiga, você precisa tomar cuidado com aquele rapaz. Ela disse, não, ele é meu marido. Então, veja, a intenção dela... era uma intenção, era um ato, vamos dizer, a intenção era cortês, era cuidar da amiga, mas ela acabou produzindo o efeito contrário. Então, isso parece que subjaz nesses casos de gafe social. Então, uma intenção cortês que leva a uma descortesia involuntária. Com relação à questão da intencionalidade como estratégia, eu penso que, às vezes, isso possa acontecer. Não é o caso isso, especialmente na descortesia deliberada. Eu penso que acontece quando a pessoa vai agredir, porque ela tem a intenção de agredir ou a intenção de levar alguma vantagem durante aquele ato. E aqui eu quero, de novo, resgatar o exemplo da professora Ana Tinoco. Então, quando o Mainardi acaba agredindo o Kakai, ele tinha a intenção de agredir e a intenção era desqualificar o outro. E, então, nesse caso, a intencionalidade acaba se confundindo com uma estratégia comunicativa dele mesmo. Então, isso pode acontecer. Mas eu quero dizer que, em pragmática, é muito difícil dizer que há absolutos. Então, por isso, para analisar essa questão, é muito importante analisar todo o contexto. E o mesmo se aplica à ironia. Porque eu disse que, naquele caso do exemplo 1, a última fala da terceira vizinha é um caso de pseudo-cortesia, uma descortesia de sarcasmo ou de ironia, justamente porque é o contexto que nos leva a isso. Então, nesses casos, é importante analisar todo o contexto geral e, às vezes, aquilo que eu chamo de contexto imediato. Então, é um contexto mais restrito. Então, o contexto é muito importante para nos dar segurança nessas análises. Não sei se com isso eu acabei respondendo aí a sua questão.
Sim, acho que sim, professor. Agradeço pelas considerações. E é isso, eu acho que a questão da descortesia deliberada, claro, né? Por ser justamente o lugar clássico, o lugar, né, que a gente mais... É o lugar onde a gente mais espera que tem, que a questão da intencionalidade esteja ali pujante, né? É isso, obrigado. Nada. Então, tudo que é bom acaba, né? Estamos finalizando essa mesa e eu queria inicialmente agradecer às organizadoras, Mônica e Marisa, pela enorme honra de ter participado desse evento tão rico, que nós sempre aprendemos muito, nos conhecemos e mesmo à distância nos sentimos mais próximos, né, afetivamente também, não só intelectualmente, que é o tema que nos reúne, mas também afetivamente. Então, eu queria agradecer muito pela honra de ter tido essa oportunidade, pela honra de conhecê-los e revê-los. Né? Queria agradecer, então, aos palestrantes, a doutora Isabel Gil, a doutora Ana Lúcia Tinoco Cabral, ao doutor Luiz Antônio da Silva, né? Prazer revê-los, aos debatedores, a Adriana, Regina Dantas Martins, a Jéssica Oliveira Fernandes, ao Rafael Parintins, às intérpretes de Libras, sempre muito eficientes e sempre fazendo um trabalho de muita relevância, e a todos os presentes, né, que continuemos unidos pelos mesmos ideais, de forma cortês, polida, né, que é o que nos faz mais humanos, né, mais bonitos, né, e mais próximos uns dos outros, pela humanidade e pela cidadania. Muito obrigada e vamos para a próxima mesa. Tchau, tchau, tchau.